Estejam bem. Se você está ao vivo comigo ou se você está assistindo a gravação, não importa. O que importa é que você participe e se sinta bem com os nossos movimentos, hein? Começando então, turminha, vamos dar uma alongada primeiro, tá bom? Entrelaçando os dedos. Encaixou. Quebrando nozes. Para esquentar um pouquinho. E agora gira o punho. Gira o punho. Esquerda, cai pro lado. Um,
9, 10, 11, 12, 13, 14, tá meio torta a câmera, 15, 16, 17, 18, 19, 20, balança. Turma, parece que meu braço, eu estou fazendo torto, mas é a câmera que está com um pouquinho de desnível, tá? Fecha a mão, cruza, abre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Respirou. Estou com tosse ainda. Cruza a perna direita. Segura a canela de vocês. Uma mão perto do tornozelo. A outra mão perto do joelho. E vai rodar o pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Desenrola o pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Abraça o joelho reto, ó. Traz seu tornozelo mais para trás. Abraça o joelho. Apoia mais as costas. E conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Joelho do lado para a esquerda e olha para a direita. Puxa bem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Soltou! Desceu. Pé esquerdo, perna esquerda. Esse meu lado é mais difícil. Se o seu lado também tiver um pouquinho mais de dificuldade, vai no seu limite, tá bom, gente? Esse meu quadril, ele é mais tenso, ele é mais travado. Normalmente nós temos um lado mais flexível. Pé esquerdo, roda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Volta! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Abraça o joelho. Traz no peito. E puxa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Joelho para a direita. Olha para a esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Soltou! Afastou a perna. Afasta. Balança. Estamos esquentando tudo. Espero que vocês
vocês estejam sentindo bem com esse aquecimento e com esse alongamento, turma. Balança, vai um pouco mais para trás. Ainda preciso acertar a câmera para ficar contigo. Muito bom, obrigado! Juntou as mãos, empurra para baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fechou a perna. Subiu o joelho direito. Um, mais devagar hoje. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Esquerda! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Respirou. Presta muito, muito atenção. Vocês vão precisar, principalmente o pessoal que é mais baixinho, ficar na ponta da cadeira para conseguir esticar a perna toda. Essa perna fica esticada o tempo todo. Tá? Não dobra esse joelho. Vamos levantar essa perna um pouquinho só. Até a altura do outro joelho. Até aqui só. Ó. Vai levantar só até aqui. E vai descer. E lentamente, tá? Valeu! Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, descansa. Marcar o tempo até. Eita. Respirando. Só com a perna direita. Não faz com a outra perna, gente. Eu sei que vocês estão ansiosos aí. Tem gente já falando com a esquerda. Não! Só a perna direita. Mesma perna. Repete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12.
3, 14, 15, descansa, mais 15 segundos, respira, soltando ar, quero que você sinta um pouquinho da coxa, não quero que você sinta a virilha, sentir a virilha, você levanta um pouquinho menos. Mais uma com a direita. Valeu! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Dois, três, 14, 15, 16, continua, 17, 18, 19, fica no alto, segura, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Desceu! Respira! Vamos fazer a outra, mas antes, de 1 a 5, quanto queimou a sua coxa? Põe pra mim. Sendo que 5 queimou tudo, você não aguentava mais. 1 queimou quase nada. 2, 3, queimou um pouquinho, 4, já queimou bastante. Rosana, 5. Nossa, tudo isso? Vai digitando aí, que eu vou pegar mais água. Cinco, cinco, quatro, três, três, três. Nice, 1. 4, 5, eita, 4, 4, Maria fez, 5, 4, 4, 5, 5, nossa, queimou tanto assim, gente. Só, Eliana, vi sua mensagem agora, minha aluna. Bem, importante que você participe, não tem problema se... Se não está conseguindo falar. 2. Eita. Cinco. Nossa. Bem, a maioria queimou mesmo, então. Vamos lá? Mais a virilha. Levanta menos, então. Quem sentiu um pouco da virilha, ou muito, levanta menos, tá? Posição. Perna esquerda. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansa. 15 segundos. Respira. Está esquentando o corpo, hein, Dorminha? Estamos esquentando. Preparou? Perna esquerda. Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
15. Descansa um pouquinho. Respirando, hein? Vamos preparar para a última. Deixar as coxinhas forte. Preparando. Prepara. Perna esquerda. Valendo! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Fica no alto! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Desceu! Respira! Pega o elástico, turma! Pega o elástico! Espero que vocês estejam bem! Perto de vocês. Fiquei muito perto. Tá bom, né? Pega o elástico, turma. Baixo aqui. Lembrando, pessoal, que estamos usando esse elástico fechado. Mas, presta atenção, se você não tiver esse, que é o fechadinho, você pode usar o grande. Deixa eu mostrar o grande. O pessoal confunde. Tá bom? Se você estiver com o grande, pode usar também, tá bom? Deixa eu mostrar, quem tiver com elástico grande, vai fazer assim agora, ó. Tá? Vai segurar e vai encostar aqui. Tá? Pessoal, tá com elástico pequeno, que acho que eu dei para todo mundo, meus alunos. Se você não ganhou ainda, você me procura que eu preciso dar para você. Encosta o cotovelo, estufa o peito, junta as costas, sem tirar o cotovelo, abriu. Um, dois, levanta um pouco a mão. Três, quatro, cinco, seis. Câmera, para deixar de
colocar aquele mocinho, quando vai fazer piso, né? Para ver o nível, põe uma, é uma aguinha assim. Vamos repetir essa. Encostou, estufa o peito. Valendo. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. 11, 12, 13, 14, 15. Respirou. Espero que vocês estejam com o corpo quente já, hein? Olha só. Fechem as mãos, ó. Deixa eu mostrar para o pessoal o elástico grande. O pessoal com o elástico grande vai ficar aqui agora, ó. Tá? O pessoal com o elástico fechado, que é o meu perfil que a gente está usando, não vai colocar na mão hoje. Vai colocar como se fosse um relógio, ó. Tá? Fecha a mãozinha. Esticou. E balança. Abre e fecha. Não para. Parou. Turma, se você percebe que está muito, muito leve, você pode abrir um pouco mais, tá? E voltar devagar. Tem aluno também com mensagem. Ué, Alice. É outra Alice, tá? Ó só, fechou a mão, esticou, sem enrolar o elástico, abre e volta um pouquinho, sobe e desce. Subindo, descendo, abrindo e fechando. Cinco. Quatro. Três. Dois. Um. Respirou. Turma, tô com calor já. E acho que vocês também, né? Solta o ar. Como é que está o ombrinho de vocês? Voltem com a mão assim. Pessoal, o elástico grande virou a mãozinha novamente. Encosta o cotovelo. Abre. Gente, essa câmera está me irritando. Tem que ficar reto. Depois eu arrumo ela. Assim, ó. Cadê? Peraí, peraí. Isso. Abre, filho.
Postura.
estreia, voando. Ainda bem que posso fazer depois. Exatamente, Sandrinha. Vamos lá, pessoal. Fique numa posição. Acho que tá bom, né? Estão me vendo bem, né? Me sinto mais magro, assim, pequeno. Me sinto pequeno ali. Vamos lá! Sempre vai. Levanta a boca, agora
Hoje só quero a luz do luar.
hoje, tá? Tem gente que fala, pé só de música brega. Depois vocês falam, vocês falam. Estou de repouso hoje, mas graças a Deus estou bem. Boa, Lizzy! Turma, façam comigo. Se você acha brega, você pode me falar. Mas eu sou romântico. Cadê a Ritinha? Ritinha pra você! Claro!
descansar agora. De coração, é sério mesmo, gente. Você, tô até te plagiando, Drica, mas é nossa, é verdade. Sentimento de gratidão e de confiança no meu trabalho. Vocês aqui, num feriado desse, levantando cedo para fazer aula comigo. Obrigado mesmo, viu, gente? Obrigado mesmo! Deixa eu ver as mensagens. Nossa, muita mensagem, deixa eu ver se consigo ler tudo. Suas carinhas. Ai, desculpa. Manoel, clássico, Anete, a Sozinha, a Adriana Luizada, a Adriana não acho não, não me acha brega, obrigado. Iniciou nossas músicas. Anete, gostei desse bode, desse mundo aí. Obrigado hoje, puta família. Obrigado, Mar. Adriana, estrelinha, como sempre errei. Graça, você errou do... Tam, a do Tantantan, tenho certeza.
Aí logo no final, excelente. Obrigado, Rô. Tudo de bom, amo essas músicas. Anete, mãozinha. Eu acertei, acertou, Anete. Acertou, Nice. Acertou, Silene. Obrigado, boa viagem. Obrigado, Tânia. Neide, bom dia, Deus abençoe, um beijão, boa viagem. Obrigado, Neide, Anete. Obrigado, Neide, obrigado, Anete. Excelente aula, Tonieta. Obrigado, meu. Muito obrigado, boa viagem. Valeu, Julião. Gratidão, Rô. Excelente final de semana para ti e sua família. Obrigado, Brica. Nélia, Rodrigo, muito obrigado, Deus abençoe. Foi maravilhoso para você e sua família. Todo o nosso grupo. Obrigado, Nélia. Obrigado, Anete. Deus te abençoe, Rô. Toda a sua família, boa viagem. Deus te acompanhe. Obrigado, professor. Obrigado, Nice. Rosinha. Sumiu, Rosinha? Eita. Cadê? Sumiu. Aqui, Nice. Ah, Rosa. Obrigado. Boa viagem. Aproveite bastante. Rosinha, Isida. Beijo, Edna. Foi mais uma aula excelente. Obrigado, Adrianinha. Adriana. Gostei. Marli, obrigado pelas. Ana, muito boa aula. Obrigado você, professor. Muito obrigado pela aula. Minha mãe Tereza amava. Acho que está com a gente. Com certeza, Rô. Ah, não falo da sua mãe que eu me emociono. Com certeza, Rô. Minha aluninha. Alice, bom descanso. Beijos. Maria Matos, bom final de semana para você. Edna, boa viagem. Curta. Professor, você é 10. Vocês que são, Rê. Obrigado, viu? Cleuzinha, bom feriado. Gracinha, bom feriado. Bom fim de semana. Sônia, obrigado pelo carinho. Bom feriado. Hilda, eu que agradeço. Maravilhoso, tem um feriadão. Bom fim de semana. Ângela, gratidão. Bom fim de semana. Obrigado, Ângela. Obrigado, Hilda. Obrigado, Sônia. Silêncio, professor, obrigado. Deus te abençoe. Boa viagem, adorei. Lúcia, obrigado a você, professor, por dedicação com a gente. Beijo, Lu. Satomi, muito obrigado. Bom feriado. Cida, obrigado a você. Ótimo final de semana. Obrigado, Cida. Maria Inês, obrigado, Rodrigo. Bom feriado, boa viagem. Obrigado, Inês. Ué, sumiu. Cadê? Aí, Ângela, muito obrigado. Natalina. Natalina, você me mandou um vídeo. Eu esqueci de responder, Natalina. Desculpa. Flaviana, bom final de semana. Obrigado. Satomi, ótima aula. Obrigado, Sá. Bom feriado para todos. Valeu, Julião. Maria, obrigado, Rodrigo, pela maravilhosa. Boa viagem. Deus abençoe e acompanhe. Obrigado, Mar. Rosângela, boa viagem. Hilda, eu que agradeço. Ótimo fim de semana. Marisa, só eu no YouTube. Feliz viagem. Gostei, Marisa. Aprendeu, hein? Aula maravilhosa, Nice. Como sempre, bom final de semana. Vai e volta. Obrigado. Satomi, boa viagem. Nice, aproveita para descansar. Sônia, obrigado pelo carinho. Beijos. Ana, bom feriado, bro. Ótimo feriado. Você também, Ana. Hilda, boa viagem. Bom feriado. Amei. Obrigado, Hilda. Dionísio, obrigado, professor. Bom final de semana. Obrigado, Nice. Solange, bom feriado para você e sua família. Fiquei ali de todo mundo. Ufa! Deu para cansar, né, gente? Deu pra esquentar. Deixa eu ver todo mundo, né? Pessoal, beijo. Aproveitem também, tá? O dia, o feriado e o fim de semana. Tá bom? Mais um mesmo. Beijo só também. Se eu esqueci de alguém, desculpa, tá, turma? Fui lendo rápido. Velhinha, ótimo feriado. Nós te agradecemos. Viaje com Deus. São Cristóvão dos Gui. Amém. Obrigado, Vera. Aproveita o feriado. Dá um beijo no Dani. Iracema, ótimo. Beijo, Iracema. Bom feriado para todos nós. Amém. Nice, cadê ela? A Nice. A Nice lá da Vila Nova Galvão. Agradecer você, principalmente. Mesmo não podendo fazer aula, você ficou com a gente o tempo todo. Viu, Nice? Agradeço todas as Nices, que eu tenho algumas. Mas em especial a Nice, amiga da Dinai, amiga da Sol, que estava com a gente. Mesmo não fazendo, ela ficou aqui. Sinal que você gosta da nossa companhia.
Beijo, turma. Bora. Beijo. Boa semana.